E o sorteio mensal do mês de julho é de uma AK-47 Gold Arabesque com 4 adesivos dourados da Fúria e mais 10 facas Tiger Tooth. Esse sorteio está avaliado em mais de 60 mil reais. E para participar é muito simples, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! Mas ele quer uma print string, guys. Ele quer uma Desert Eagle print string. Essa daqui de 68 já é field tested, já vem... Na real que é de 50 já é field tested, não? Ué. Como é que pega mesmo? Duas tentativas já veio, mané. CSGO.net, cupom SONHO. 40% de bônus no depósito? Ó, ele já tinha tentado ganhar ela antes, ó. Ele meteu 2 tiros de 20% e não conseguiu pegar. Ele tava tentando uma de 50. A gente pegou pra ele. Ó, e já faz um tempo que ele tá sonhando com essa Desert, ó. Já faz um tempo. E essa Desert tava dura. Tava dura. Ele ganhou a USP, mas a Desert não tava vindo, não. Pô, falta M4A1 pro kitzão bolado, né? Uma de 124 já tá legal, né, clã? Tá. Pá. Ué. Caralho, mané. Então toma, pô. E, mano, na moral, pensando assim em kit de uma skin específica, tipo kit Asimov, o kit Print Stream, na minha humilde opinião, é o kit mais bonito que tem, mané. E agora... Sobrou 145 dólares. Vamos fazer uma paradinha aqui. Um. Eu quero 7 red. Ó, chegou a M4. Ela veio Battle Scarred. E chegou a Desert Eagle, que veio Minimal Air. A Desert vale R$362. E a Battle Scarred vale 643. Então só aqui, mané, já temos R$1.000. R$1.000 de print strings. 2. E pagou. O 3-8 pagou também, mané. Quero 7 red, clã. 7 red. 1. E, mané. Que isso, essa conta tá cheatada. Eu vou botar tudo pro bolso. O 3-8 fade. O agente aqui muito louco. O que, que é isso? Uma P250 Asimov aqui. 15% nela também. Um. Não é possível. Não é... Ué. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. Cinco. A gente quer 7 red. 7. 6. Não. Ué. Calma. Tá galil aqui. 1. Esse menino tem muita sorte, velho. Esse menino aqui tem muita sorte. Ó, chegou o agente aqui também. Um agente legal. 1. 2. 3. Não, calma, a gente tem que skipar 7 red aqui. Calma lá, calma lá. Uma alp dessa daqui, ó. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pegou. Calma lá, calma lá, calma lá, calma lá, velho. A gente ainda vai fazer o que a gente tá querendo. Olha lá, ó, R$40, R$20, R$40, R$20. R$20. 20... Mano, só de marola. Nós ganhou 20 conto. 20 conto. 20 conto. 40. 20. 40, mané. Só de sacanagem. Tá ligado? Só de sacanagem ali. 1. Que é isso, mano? Que é isso, mano? Não sei nem o que eu pego aqui. A K-Nightwish. Vai ela mesmo. E não tem também? Uma Glock dessa daqui, ó. Topíssima pra tudo. McDonald's. 1. 2. 3, 4, 5, 6, 7.
Tá lá. E agora a gente vai abrir a caixa Hyper Knife. Ai, veio a Golden Koi de 37. Tá bom. Podia ter sido melhor. Podia ter sido aquela Gucci do lado. Ai, beitou a luva. Mano, eu não sei quanto ao certo foi, mas ó, já chegou boa parte das skins que a gente solicitou pra ele. R$643, mais 362, 25, 20, 20 conto, 25, 42, 22, 42, 221, 41. Mano, é R$1.443, velho. CSGO.net, cupom sonho, 40%. Ele tinha $175, guys. Caralho, que forrou o mundo, hein? Mano, foi R$1.500 em skins pra ele aqui. Creio eu que ele ficou extremamente feliz. Você participa, usando o cupom sonho, você participa de sorteios relâmpagos todos os dias. Sorteio mensal insano de uma AK-47 Gold Arabesque, mais 10 facas Tiger Tooth de mais de R$60.000. Ah, e tem as caixinhas grátis dele ainda. Acho que não vai virar muita coisa, mas, né? É, 1,20, não deu um grito. Ai, CSGO.net. Ó, profite na tela. Parabéns, meu querido. CSGO.net, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito.